isso, né? Talvez tenha sido essa, vamos ver. Vamos ver se erro, recupera o Felipe Melo. Perdeu o lance. Felipe Melo está dizendo que não merecia tomar o cartão amarelo. O juiz deu amarelo para ele. Você vê ali, ó. Quem deu o bote foi exatamente o Marcão. Merecia sim, viu? É para amarelo, né? Para amarelo, matou o lance. Tava... Como zagueiro, desafoga, Dudu chega, tira, Marlone vai lá em cima, toca de cabeça, fica com a sobra Marcão, vem o time do Sport, Marcão fez a finta, pé direito, poderia ter batido, preferiu fazer o passe para a direita, insistiu o Sport, a bola voltou para Marcão, Marcão joga a bola por dentro para Rogério, insistiu, tabelou, pé direito, a bola vem, cruzamento, dois jogadores do Sport. Roger e Jadson entram aqui do outro lado. Marcão tirou o espaço ali do Cleison. Tentou enfiada para Velar, acabou perdendo a bola. E a sobra de bola é tranquila ali para o Jair. É que nem dava para o Cleison enxergar e virar o jogo, né? Mas ele tinha o Roger e o Jadson entrando livre aqui, os dois pelo lado direito. Mas ele estava muito bem marcado ali pelo Marcão. Tá aí o domínio de bola ali do Marcão. Pela meia direita, Neto Moura, de novo Marcão, ele tenta o passe, boa bola, lá pelo lado esquerdo, tentou chegar o Durval, fez o corte, olha o cruzamento na grande área. Faz o corte, faz o desarme, toca de primeira agora para o Bernani, antecipação do Luiz Otávio, ela volta para o Marcão, Marcão aciona Matheus Gonçalves, vai passar Raul Prata. Passa. Sander, creio que também pelo fato do Hernando não ser um lateral de ofício, né? Isso tem, contribui bastante mesmo, né? Olha aí a tentativa do Marcão com o Hernando. Domina Marcão, Rainer aperta pra cima dele, Marcão. Felipe Bastos arrumou, Marcão, e entrega a bola para o Matheus Gonçalves. O Sport chega com perigo, Matheus, na jogada individual. Toca por... Fabiano tira de cabeça, Nico Lopes completa, joga no meio para o Pottker. Se atrapalhou também o Pottker. Marcão para o Matheus, puxou para o pé esquerdo, tentou o chute. Bateu em cima do Patrick. Do Palmeiras para ver o time cada vez mais forte, tem que ser avante e semana para jogar aqui o Marcão, ó. Marcão por dentro, faz o passe, funcionou na sequência, tentativa do Neto. Bola para o Avelar, Cleison. Tem o Romero ali pertinho, por dentro do Avelar, ele tentou o drible. Marcão
chegou para fazer o desvio. Portanto, o Corinthians tem escanteio para cobrar aqui na esquerda. Ela desviou, depois acabou até pegando ali no Milton Mendes. O Prata vai para mais um lateral. 0 a 0 ainda aqui no Maracanã. Tentava levar ali o Marcão. Derrubado. Basta. Vem para o contra-ataque o time do Vasco. William Maranhão contra o Marcão. Marcão tomou a frente e depois sofreu a falta. Pipe pega a sobra. Marcado pelo Cláudio Vinck, ele leva para a linha de fundo, faz o cruzamento. Corte feito pelo Marcão. Ricardinho tocou de cabeça, casquinha na bola. Passe do Leandro Carvalho não foi legal. Matheus Gonçalves acelera. Duas vezes Hernando, mandou para frente. A bola bateu e voltou, caiu nos pés do Marcão. Calculou o passe para o Michel Bastos. Saiu para cobertura o Thiago Alves. Michel Bastos, Thiago... Marcão. Tem três jogadores do Flamengo. E ele conseguiu levar vantagem contra os três. Hernani passa. E mais um gol, mais uma rede balança no Brasileirão. O Everaldo traz para o meio. Jogou uma bola na fogueira. O Luciano. E agora tenta trabalhar essa bola o time do Sport. 0 a 0 no Maracanã. O encara a marcação do Gabriel, traz para o meio, dois na marcação, ele vai para o chão e perde a bola. E na sequência o Gabriel foi empurrado. Frente dele para cortar ali o Jair. Esse é Marcão. Marcão contra o Thiago Santos. Recupera o time do Palmeiras. Disputa Deverson. Marcão chega, ganha dele, vai na força de vontade. Décimos, vamos até 48. Pela direita o Bernardo. Ele joga até o Jair. Por dentro, vem Marcão. Faz ali o giro. Para cima dele a marcação do Guerra. A opção pela esquerda é Sander. No meio. Marcão. Jair, trabalho da dupla de volantes do time do Sport, fica para Gabriel. Tomou uma pancada ali por trás do Patrick, mas tem vantagem no lance do Sport. Tem a bola dominada, o time pernambucano. Outra vez com o Ronaldo, vem buscar o jogo aqui, o Marcão consegue avançar. O Léo Santos, Durval põe no chão e põe bem ali pro Jair. Marcão, de novo a tentativa com o Morato. Aí tem tentativa do Léo, foi mal o passe no meio do caminho ali, cortou o Marcão, tenta...